Bom, meus amores, descemos um pouquinho aqui. Não ando de jeito nenhum. Vamos na feira ali, gente, comer um pastel. Vamos, filho. Vem cá. Ele tá mais entretido que você. E ele é curioso, né? Luke. Criança curiosa, né, gente? Olha lá, ó, quer cheirar tudo, né? Vai levar uma eternidade daqui que nós chegamos. Chega lá, a feira já fechou já. Deu uma esfriada tão boa aqui em São Paulo. Esfriada nada, eu tô de camiseta aqui. Tô percebendo que tá com camiseta, tá frio, ó. Amor, deixa de ser indelicada. Tá tão calor aqui. Isso é muito indelicado. Tá tão calor, tá quente, né? O negócio chegar tá... Você vê, né, gente? Tá. Fala oi, Beatriz. Oi. Nunca mais você falou pro pessoal. Oi. Ai, ai. Aí a gente trouxe ele também pra andar um pouquinho, né, gente? Porque ficar só dentro do apartamento. E aqui tem uma área que é de pets mesmo, que é a área verde que só a gente fala. Eu não tenho coragem de levar pra tudo lá, porque ele é muito só novinho. Que a gente ainda não vai levar ele porque ele é pequeno, né? Então a gente vem, desce aqui pelo estacionamento mesmo. Mas tem uma área verde ali que é dos pets. E os cachorrinhos aqui do prédio, sabe? Vou vir aqui pra mostrar a feira pra vocês, tá? Estamos chegando na feira. Feira grandona. Uma feira com uns negócios bonitos. Vamos comer pastel, pegar umas frutas aqui, ó. Vamos ver o que tem de fruta. Aqui. Depois eu mostro pra vocês, tá? A gente vai pegar um caquizinho. Parece tomate. Isso aqui, gente, quando eu morava no interior com minha família, tinha um pé de caqui na porta da sala de casa. Mano, acordava de manhã, o quintal assim, forrado. Só que tudo estourado, né? Lógico, cai no chão já era. As uvas que a Bia gosta? Hã? As uvas? Tá 10. Escolhe uma. Uma bandeja. Só que as que eu gosto é sem semente. E essa daí não tem semente, essa tem? Com semente. Ah, sem semente. Semente. Essa ó, sem semente, menino. Ela gosta tanto que não sabe nem o que é. É. Essas são sem semente, aquela tem semente. Inteligente, viu? Inteligente. Inteligência. Essa aqui mesmo, né, amor? Não, pode ser. Não tem nenhuma estourada, não. Então, acho que essa aqui tá mais inteirinha. Tá assim, mas aí do que tá madurinho, né? Uhum. Aí ele abre. Ele abre aqui. Vamos ver mais alguma coisa aqui, ó. Tá escuro. Tu te quis descer por aqui. Na escuridão. É fraquinho as lanternas aqui do... desse lado do condomínio. A gente comprou algumas coisinhas. Olha, 1 litro de caldo de cana. 1 litro. Pro Tuti abaixar a pressão. Hein, Luke? Ei, rapaz, ele não quer saber de nada. É muito cheio. Ele tá cheirando tudo. Ei, Luke. Olha lá, ele. Ei, rapaz, parou. Ai, nojento, tá marcando território. Tem certeza que tá fazendo xixi? Não, se for 1 ou 2, você vai pegar. Vamos! Vem, Luke, não adianta, pega, Bia, ele não vai vir. Ele quer ver as outras coisas. É, ele tá vai, mal Bia. Acostumado ainda, na realidade. É a segunda vez que ele desce aqui pro... A gente não tá descendo muito com ele, gente. Ele é muito pequenininho. Ele ainda tem vacina pra tomar, então a gente tá tomando cuidado. Já tomou 2. Ainda tem mais um monte ainda que ele tem que tomar. Então a gente evita o máximo de ficar andando com ele no chão, sabe? Porque ele é muito bebezinho. Tem muito cachorro, né? Tem bastante. É fácil pra pegar alguma virose. É, tem bastante cachorro. Por isso que a gente vem por esse lado aqui, que é mais difícil o povo andar por aqui com eles. Aí a gente veio por aqui, pela área da piscina. Ai, nunca mais eu fui nessa piscina. E nesse frio. Nesse frio. Vai, Tuti, com a Beatriz agora. Vocês não são os calorentos? Vai. Tá fechado. Tá não, ó, tá aberto. Cala a boca, idiota. Cala a boca, idiota. Ai, ai. A... Não, eu tô tentando passar um pano pra nós. Passar um pano pra nós? Tem nem vergonha na tua cara, ô. Tem nem vergonha essa cara. Coisa feia. Into them, my mind can't seem to break.
Experimenta aí o suco. O suco não, o... Suco de cana. Você falou suco. Suco de cana. Toma aí o suco. Você não pôs nada, né? Puro, né? Pôs limão, filho. Pôs toma limão? Direito. Seu paladar tá bom, hein? Tá, é porque eu escovei a dentadura. Tá o gosto do limão. Tá azedo. É que eu tô com os dentes cavados. Caramba, eles não deram nem uma saladinha. Nossa, você pediu? Não tem que pedir. Isso já é pra levar, tem que dar um saquinho do como é o nome? Nem perguntaram se queria uma saladinha. É que eu tava do outro lado filmando, né? Não, você é. Nem tinha um. E quem pediu os pastel? Foi sua filha. Então, pronto. Eu pedi, mentira, eu pedi o pastel e fui pra mesa do caldo de cana. Esse pastel daqui é uma delícia, sequinho, né, Tuti? O ruim é que, como eu costumo pedir o pastel de pizza, ele vem o recheio só aqui. Vem recheio só embaixo. Até chegar, é só massa. Já era. É que nem aquele povo que come primeiro a comida pra depois comer a carne. Eu. Você não tem vergonha nenhuma de falar. Quem é que faz isso mais, hein, gente, aí no canal? Quem mais faz isso? Come primeiro a comida pra depois comer a carne. Muita gente, eu acho, que faz isso, né? Então, a Beatriz já pegou o pastelzinho dela com a amiga. Caiu fora. Vou aqui ver o meu agora. Bonito aqui, ó. Olha lá. Ó, gente. Ele tem vez que ele fica ali na porta. Esperando a Bia. Ele sente onde a Beatriz tá pra chegar, que ele já vai pra porta. É. Tá funcionando o que aí? Ei! Você tá funcionando aí, seu coisa linda? Só não vem morder minha canela, por favor, apesar que agora eu tô de calça, né? Ele ama morder a canela do Tuti. Olha a preguiça. Se larga no chão, não tá nem aí pra nada. Ô, oh, senhor, tá nem aí pra nada, né? Não tem conta pra pagar. Não tô nem aí pra nada, vocês têm que me dar ração pra comer. Nós que lute. Vocês que lute pra me dar minha raçãozinha. Minhas coisinhas, meus banhos. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, won't you let the light shine through for you? Shining through, it's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.
far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Bom, meus amores, já comecei, gente, a dar uma arrumada aqui na sala. Já varri o corredor, vou passar um pano agora. Tirei o pó, gente, aqui da sala também. Já dei uma tirada de pó no sofá, dei uma escovada aí com uma misturinha de amaciante com álcool, né, pra tirar o pó, que tava cheio de pó esse sofá. É, aquele aspirador meu, ele tá muito ruim. Eu vou ver se eu consigo comprar ele com um dele, daquele tipo escovinha, né? No mês que vem, não sei. Eu vou ver se eu consigo comprar um pra tá esperando essa casa também, né? Que agora eu só tô varrendo e passando pano. Porque o aspirador que tá lá, ele não tá chupando a sujeira direito, que ele tá muito fraquinho. Eu já peguei ele fraquinho, né? Que tinha me dado foi minha ex-patroa, então ele já tava bem usadinho. Mas agora não tá aspirando muito, então eu tô dando preferência pra varrer mesmo, porque ó, limpa mais. E depois eu só venho com pano. Já tirei o pó aqui do rack também, lá na parte de cima. Já tirei o pó aqui do cantinho do café. E agora eu vou passar um pano, gente, aqui na sala, né? É, não vou ficar jogando produtos assim também, porque por causa do bebê, né? Neném tá aprontando. Ele tá muito novinho pra ficar sentindo esses cheiros fortes. Então, eu tô evitando o máximo de passar produtos aqui dentro, né? Por causa dele. Quando ele faz xixi, alguma coisa, eu passo um desinfetante com álcool também, pra não ficar a casa cheirando a xixi. E ele tá fazendo no tapete também, né, gente? Então, eu só vou trocando, né? Ele tá fazendo lá no banheiro. Então, não tem muito o que fazer, né? Só trocar mesmo e passar um paninho ali onde ele fica. E, gente, eu vi que teve muitos comentários falando pra tirar a ração dele lá do banheiro. Eu já tirei, tá bom? É que assim, a gente, né, tá se adaptando dentro do apartamento. Não é nosso, a nossa área, né? Então, a gente tá se adaptando aí. Obrigada aí pelas dicas de ter tirado a comidinha dele lá do banheiro. Já deixei aqui na sala, no cantinho também. Então, é isso, meus amores. Obrigada aí pelo carinho de vocês, ter falado que gostaram, né, do look. Obrigada mesmo. Fiquei muito feliz de ver os comentários. E os que não gostaram também, paciência, né? Nem Cristo agradou todo mundo. Quem sou eu? Quem somos nós pra agradar? Mas aqueles que gostaram, obrigada mesmo, de coração. Deus abençoe. E assim, gente, a gente não tá aqui pra agradar todo mundo, né? A gente agrada os que gostam realmente da gente. E o que não gosta, né, que vem aqui só pra criticar, obrigada aí pela sua crítica também. É muito construtiva, né? E acaba nos ajudando, querendo ou não, né? Obrigada mesmo. E obrigada, gente, pelos conselhos aí sobre ele, tá bom? É, a gente tá de olho nele, porque como ele é bebê ainda, ele é pequeno, né? A gente tá ensinando muita coisinha pra ele ainda. E obrigada, gente. Obrigada mesmo pelo carinho. Obrigada por ter me chamado no Instagram também, falando que gostaram do bebê. Também uma ajuda pra nós, né, gente? Pra Beatriz se distrair, ficar mais com um totozinho assim. Ela tava pedindo bastante e, infelizmente, a gente não consegue lidar muito com algumas coisas, né? Tem coisas que acontecem nas nossas vidas e a gente não tem controle, né? Quem passa que sabe realmente onde que dói e é dolorido, né? E eu vi que teve muita gente aí que não gostou. Paciência, desculpa, mas é assim, eu tô vivendo a minha vida, tô matando um leão por dia e não vai ser uma crítica de muita gente aí que vai vir nos abater aqui, nos abalar. Mas obrigado mesmo pelas críticas de vocês aí, querendo ou não, acaba nos ajudando. Né? Obrigada, continue aí, se você gostou, se não gostou, continua deixando seu comentário, que pra mim é muito bom, né? Pra mim é muito bom pro engajamento aí do canal. Se você gostou, se não gostou, paciência. Mas os que gostaram, que nos acompanham, que tá nos acompanhando desde o comecinho, sabe da nossa história, sabe da nossa caminhada e tá aqui torcendo por nós, obrigado de coração. Meus amores, eu também quero agradecer aí, gente, pelas mensagens aí, pois a gente batemos os 20k. Obrigada aí a vocês novos que estão chegando, gente. Obrigada mesmo pelas mensagens de vocês. Eu só tenho a agradecer mesmo, tá? Obrigada mesmíssimo de coração. Tá bom, gente? É isso. Vamos continuar aqui fazendo as nossas coisas. Só vou passar um pano agora. Vou lavar a louça lá da cozinha. Que a Bia foi pra escola e acabou nem me ajudando muito. Então, eu vou... Ela arrumou as coisas dela, né? O quarto dela tá arrumado. Eu levantei e forrei minha cama lá, né? O quarto sempre tá arrumado mesmo. É só forrar a cama, levantar e forrar a cama. Então vou terminar aqui a sala e vou pegar a cozinha ali só pra dar uma lavada na louça. Também não vou mostrar pra vocês que eu já mostrei a cozinha, né? Então eu só vou lavar mesmo a louça, guardar e acabou. Tá bom, gente? Me acompanha aí que eu vou só finalizar a sala aqui agora.
Amores, terminei, gente, de arrumar aqui já, passei o pano. É, eu vou mostrar pra vocês aí o detalhezinho, como que ficou, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. É mais uma rotinazinha mesmo, gente, pra manter o AP limpinho e sempre cheirosinho, tá bom? Eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês como que tá o cantinho lindo e bonito. Bom, gente, eu dei uma sacudida aqui também, ó, no pé dessa ráfia, né? É, não mostrei pra vocês, acabei esquecendo, tá bom? Dei uma limpada aqui no espelho também. Tudo ok. Passei o paninho aí, ó. Tudo limpinho. Agora aqui é assim, ó. É brinquedo por todo lado. É brinquedo por todo lado, gente, agora. Tem a galinha aqui também, ó. Toma. Passei um pano aqui, gente, no espelho também. Dei uma limpadinha bem legal aqui. Olha, coloquei aqui porque eu tava costurando. Tava ali no sofá. Eu acabei colocando aqui e esqueci de guardar. Deixa eu pôr aqui dentro. Limpei o cantinho do café, tá tudo limpinho aqui também. Dei uma boa limpada aqui, ó, na rack também. Tudo organizado, limpei aqui a TV, ó. Tava precisando de uma boa limpada, pozinho, né? As plantinhas aqui também. As minhas jiboias. Tem uma, essa na água e tem aquela na terra, né? Como eu já falei aí pra vocês. Dei uma podada nessa daqui esses dias, porque ela tava com as folhas meio amareladas, né? Aí eu já dei uma podada, tô esperando ela crescer. Olha o tanto de raiz, gente. Deixa eu mostrar pra vocês como ela fica na água. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Pura raiz. Coisa mais linda. E aqui tá cheio, ó. De raizinha também, pra dar folhas, ó. Lotada de raizinha pra dar folhas. E ela tá lotada, né? Tá linda. Deu uma limpada aqui em cima também. Tudo organizada. Essa daqui, o que que eu fiz? Ela tava muito comprida, né? E como não cortei agora, porque eu não preferi não mexer com ela, gente. Deixar ela assim mesmo. Aí eu tava vendo uns vídeos dela, né? Pra dar uma podada. Aí eu vi que ela tava... Eu tinha uma igualzinha a essa. Só que aí eu vi a moça, ela colocou... Tipo, deu enrolada assim na terra, sabe? Pra diminuir o tamanho. Aí ela deu enrolada na terra assim e colocou uns grampinhos. Pra ela pegar a terra. Aí eu fiz a mesma coisa pra não ter que cortar. Aí deu uma boa diminuída, ó. Essa daqui era o... A folha que tava, que eu queria cortar ela desse tamanho, né? Aí eu acabei dando uma diminuída. Ficou, ó. Quase do tamanho dessa. Então tá ótimo. Não tá batendo no chão. E essa daqui, ó, já tá com um brotinho novo. Também já tá nascendo. Lotado também de brotinhos, ó. Pra dar folhas. Coisa mais linda, raiz, né? Olha, gente, tá cheio de... filhotinho, ó, lotada de filhotinho. Tem umas menorzinhas aqui, olha essa aqui, a ponta já tá nascendo mais uma folhinha aqui. Ela tá indo embora, gente, só que eu dei uma enroladinha nela na terra. Ela tá bem cheiona na copa dela, ó, que linda. Ela tem essa daqui, gente, ela tem umas folhas grandona, né? Ela é muito linda, essa daqui, linda, linda. Na verdade, as duas são lindas, né, gente? As duas são lindas. Aquela, por ser menorzinha, né? Mais delicadinha, que eu deixo na água. Essa daqui, porque é uma selva monstrona, né? Tá indo embora. Aí tem essa pendente aqui também, ó. Já tá caindo. Tem umas lá atrás, ó. Ali também. E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. A minha jiboia, gente, ela tá na terra. É... Desde que a gente comprou ela, a gente não trocou o vaso dela ainda. Então, é o mesmo vaso que quando ela veio, né? Quando a gente comprou ela lá no garden. Tá aí ainda, não vou mexer com ela por enquanto. Ela tá muito bem aí e vai continuar aí por um tempo ainda. Tá bom, meus amores? É isso. A cortina eu tô deixando ela meio assim, dobrada embaixo, né? Por causa do bebê, pra ele não ficar puxando, né? Apesar que ainda não vi ele puxando nada de... Olha a cara dele de sem vergonha. Eu não vi ele puxando nada de pano, de tecido ainda, né? Ele tem as coisas... Ele ama morder isso aqui. Ele tem as coisas dele, né? Se ele não tivesse coisa pra morder, eu acho que ele pegaria as coisas assim pra ficar coçando o dente, né? E aí ele tem isso aqui. Tem a galinha, tem a bolinha. É, pra ele ficar mordendo. Isso aqui, ó, coça, gente. É, dá uma relaxada na gengiva dele. Tem um monte de sardazinha macia. Isso aqui é uma borracha, né? Que o veterinário nos indicou. Que é pra filhote mesmo, né? E ele tá me mordendo, ó. E ele tá aqui me mordendo, não tem jeito, ó. Olha isso. Sem vergonha. Aí a gente pode falar que eu tô mostrando essas coisas e você tá me mordendo. Você não quer que mostra? Tem que mostrar pras amigas que é seu, que você gosta de morder. Que é pra coçar os seus dentes. Seu sem vergonha.
Te envergonho. Ai, meu Deus do céu, gente. Ele é tão fofinho, meu Deus. Ele é tão tranquilo. Ele é muito bonzinho. Ele não fica latindo, sabe? À toa. Ele reclama na hora que ele quer entrar no banheiro, né? Que a gente não tá usando o banheiro, vai tomar um banho, fecha a porta do quarto. Aí ele fica chorando pra entrar, né? Mas fora isso, gente, ele fica no cantinho dele deitado, sabe? Gosta do tapete, não gosta muito de coisa quente, né? Porque ele é peludo, né? Ele gosta mais de chão gelado. Esses cachorros, já percebi aqui que ele não gosta muito de cobertinha, não. Ele gosta de coisa fria, chão, né? Aí eu coloco ele... Coloquei ele aqui porque eu fui passar pano. Esse se vergonho. Esse se vergonho, meu Deus. Esse se vergonho. Minha distração diária. Né, bebê? Você tá com vergonha? Você tá com vergonha, meu Deus do céu? Eu tô com vergonha. Eu tô com vergonha, mamãe. Você tá falando de mim, eu tô é com vergonha. Você tá falando que eu sou sem vergonha, eu tô colocando a mão na cala. É, eu tô colocando a mão na cala, porque as pessoas vão falar que eu sou sem vergonho. Sou sem vergonha, gente. Eu sou muito sem vergonho. Ele é bem carinhoso mesmo, viu, gente? Ele é muito apegado, assim. Ele gosta de ficar no colo. Ele gosta de atenção, né? A Beatriz, quando sai, vai, desce lá embaixo um pouquinho pra ficar com as amigas quando ela tá em casa. Nossa! Ele fica reclamando, chamando ela, brigando com ela pra ela não sair, não. Aí ela vai e volta, ele pega ele e sai correndo. É engraçado, ele fica reclamando com ela, brigando pra ela não descer. É muito engraçado. Eu falei assim, ué, pra isso já tá comandando a Beatriz já, ó. Coisa gostosa. Olha, gente. Vida bem tranquilinha. Pronto? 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 Já falou? Já falou de se amostrar? Hein? Já falou de se amostrar, rapaz? Chega de se amostrar? Já deu? Ou vai continuar se amostrando? Seu amostrado? Chega de se amostrar? Dei um banho nele, gente, logo quando ele chegou, né? Porque aí a gente foi no veterinário e perguntou pra ele se podia dar banho nele. Aí o veterinário falou, se for em casa, pode. Né? Quando vem assim da... Como o Tuti ganhou, aí a gente ficou com medo, né? Dele pegar alguma coisinha e ficar em casa assim. Aí a gente deu um banhozinho nele em casa mesmo, porque o veterinário falou que não podia levar pra pet, né? Porque ele é muito novinho e é arriscado dele pegar alguma virose, alguma coisa de outro cachorro, sabe? Aí a gente deu um banhozinho nele, agora eu tô limpando ele com lenço umedecido, pra ele ficar sempre limpinho, né, não ficar com pelo embaraçado, sempre eu tô escovando esses pelos, né, pra não ficar aqueles bolozinhos, aí eu tô sempre escovando ele, pra ele ficar todo bonito de leve. Né, meu piche picotado? Né, meu piche picotado? Gente, ele é muito sem vergonha, é um cachorro inteligente mesmo, nem tem umas meninas aí falando no canal que... Ele é um cachorro bem inteligente e realmente ele presta atenção, fica parado vendo a gente falando. E é um cachorro muito inteligente e carinhoso, né? Fiquei impressionada como ele é carinhoso. A gente tá quietinho assim, ele fica pegando, passando a mão, passando a pata assim, sabe? Chega de me morder, menino. Chega. E é isso, meus amores. Bom, meus amores, esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado aí da nossa companhia. Deus abençoe a presença de vocês aí. Continua deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal. Venha fazer parte, tá bom? Você que não se inscreveu ainda. Se sente bem, gente, se inscreva aí. Compartilhe nosso canal também pra nos ajudar, tá bom? Nosso canal, graças a Deus, tá tendo bastante engajamento aí. Tem uns tempos pra cá. E eu só tenho a agradecer a Deus, né? Por tudo que Ele tem feito em nossas vidas. E eu agradeço todas a companhia de cada um de vocês, tá, gente? Obrigada mesmo pelo carinho de vocês. Deus abençoe. Ótima noite e fui! Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't.